Olá pessoal, aqui é o Jaislan do Motovlog 10Ed. Tava até querendo fazer um vídeo on-board aí pra vocês, mas vocês podem acompanhar no jornal que o tempo não ajuda, né? Deixa eu ver aqui se vai dar pra pegar. Vocês podem ver que tá chovendo aí, né? Que tá um tempinho bom aí, chovendo sem parar, né? Mas já que a gente não pode ter vídeo on-board, a gente vai fazer um vídeo aqui comprando algumas coisas, né? Não é difamando nem nada, hoje vai ser um vídeo só didático mesmo. Então, para quem é exclusivamente aí proprietário de GSR 150i, muitos têm essa dúvida. Muitos chegam em fórum da internet perguntando, chega aí no canal, nos comentários perguntando. Então eu resolvi fazer este vídeo, né? Poderia ser um vídeo feito para a playlist do Motovlog do canal 10Ed, mas eu decidi fazer logo aqui porque eu não gosto de fazer edição, esse negócio todo, ser mais detalhista, né? Eu vou pegar só falar aqui mesmo para vocês verem se conseguem entender, né? Então eu vou chegar aqui na GSR. Muitos chegam e perguntam disso aqui, ó. Quando você dá na ignição da GSR, ela faz um barulho que muitos não são acostumados, né? Ó. Muitos pensam até que sai do painel porque engana bastante. Mas nada mais, nada menos, o barulho sai dessa peça aqui, ó. Exatamente dessa parte preta aqui, ó. Onde meu dedo está apontando e está mais escuro. Certo? Esse aqui é o bico de injeção, né, da GSR, ela é integrado. Essa peça preta aqui toda, aqui uma bomba e o bico e o dosador integrados. São 3 peças em uma. As outras peças normalmente são divididas, né? Só desligar aqui a GSR. Mas este barulho aí é característico em qualquer moto injetada, né, do mercado. Pode ser a 1000 cilindrada, 2000 ou a cilindrada que você imaginar aí na cabeça. Sendo injetada, até carro tem esse barulho. O que vai mudar é a intensidade do barulho de cada um, né? Que aquilo ali, na verdade, nada menos do que o bico injetor, a parte magnética trabalhando, né? Ele está recebendo uma corrente alternada ali, o bico fica a parte magnética fechando e abrindo rapidamente. Então, independente de marca, como eu disse, ela vai fazer esse barulho, né? Vocês podem ver que a linha CG mesmo, aqui eu tô com a Bros 2011, 2010, 2011, que ela simplesmente faz o mesmo barulho, só que acompanhado de outro que vocês estão acostumados a escutar, tipo esse aqui, ó. Pessoal, ver se para o barulho na rua. Vocês viram aí? Pois bem, ali é a bomba pressurizando, né? Enchendo a linha, certo? Porém aqui na Bros existe o dosador, né? Existe um filtro também. E o bico lá que faz a injeção de combustível. Acho que é melhor mostrar pelo lado de cá. Só. E o bico aqui em cima, né? Fazendo a injeção de combustível para dentro da câmara de combustão. Mas vocês podem perceber que ela faz o mesmo barulho da GSR, porém em menos quantidade, em menos tempo, né? Na verdade dá menos de 1 segundo a injeção de combustível para poder iniciar o motor. Só ligar aqui agora. Desliguei. Liguei. Vocês puderam escutar aí, né? Essa zoada aí do bico injetor aí, injetando combustível dentro da câmera. Então, pessoal, aos proprietários de GSR 150i, esse barulho nada mais que normal, né? Independente se é de que marca é. Todas vão fazer isso, umas mais altas, outras mais baixas. A GSR é meio escandalosa. Mas também só fica barulhenta só nesse momento mesmo. Depois que funciona o motor, o barulho do motor consegue intercalar com a zoada da injeção, né? Do bico injetor. Ao contrário aqui da Bros, né? Vou ligar aqui a Bros. Vocês vão perceber uma coisa. Você dá pra escutar o barulho do bico injetor, né? Quer dizer, ou da bomba. Já aqui não. Aqui, peraí que eu vou ter que fazer uma gambiarra violenta aqui. Tem que desengrenar aqui. Pronto. Liguei neutro. Só. Liguei o corta-corrente aí. Vocês não conseguem escutar o barulho
do bico injetando, né? Vai dar aquele barulho. Então, pessoal, nada mais que anormal isso aí. Sua moto não vai ter defeito. Defeito teria se essa moto aqui, né? Ela chegasse e tivesse esse barulho, né? Que ela é uma carburada. Então estranho seria se acontecesse isso. Então é isso aí, pessoal. Não pude fazer vídeo aí on-board pra vocês. Justamente vocês viram o motivo. Não tem condições nenhuma de botar um celular debaixo d'água e ver se ele aguenta, né? Apesar que o Moto G ele tem uma proteção mínima contra a água, a primeira geração, que é o celular que eu uso para fazer as filmagens. E é isto aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixe seu joinha. Passa lá na página do Motovlog 10Z, lá no Facebook, e curta se você ainda não curtiu a página. Passa lá na página do Patreon e se torne um patrão do canal. Dá uma olhada na descrição aí, acompanha o canal dos parceiros e valeu! Aí, pessoal, só para constar, né? Aí sobre o acidente da IES, aqui tá os valores, né? Eu esqueci ainda peças, mas só aqui com as peças esquecidas deu R$947. Vou fazer um segundo orçamento. Eu não sei como é que proceder esse negócio de acidente, né? Já que eu nunca sofri. Meu pai uma vez sofreu um acidente, mas ele não lembra como foi o procedimento. E mesmo assim ele tá até hoje na justiça contra o cara e não conseguiu nada, né? Mas a moto era toda original, então vai voltar a ter as peças todas originais. Então, acho nada mais justo, né? Vou fazer isso aí.